Olá, eu sou o Mark Guedes aqui do Entrando na Cozinha. Hoje com mais uma receita de molho. Estamos na temporada de molho, mês de fevereiro, mês dos molhos. Então hoje um molho roti. O que é um molho roti? É um molho de carne em que você prepara ele muito mais rápido que, por exemplo, uma demi-glace, que fica horas, às vezes dias, cozinhando. Esse você vai fazer ele muito mais rápido. E é um molho expresso que você vai fazer com a sua carne. Serve com carne de porco, carne vermelha de vaca, serve com peito de pato, com massa. É muito, muito versátil esse molho. É um molho que serve para vários preparos e, obviamente, vou dar você todos os detalhes dessa delícia de molho. Mas não se esqueça, né? Já sabe, conhece meu trabalho, gosta do meu trabalho, clica aqui no sininho, se inscreva no canal. Mais de 50% das pessoas que veem meus vídeos não são inscritas. Então, ó, clica aqui naquele sininho aqui embaixo, ó, e notificações, todas as notificações, para você não perder nenhum vídeo aqui do canal. E também não se esqueça, aqui ó, nas redes sociais, o arroba Entrando na Cozinha, no Facebook e também lá no Instagram. Bora para a receita, hein? Para você preparar é simples. Eu preciso de uma panela, de preferência ela sem teflon, porque eu vou fazer o quê? Aquele fundo de carne maravilhoso. Vou dourar legumes, vamos colocar vinho e deixar reduzir. Primeiro vamos colocar então azeite na panela para colocar os aromáticos, né? Então vamos fazer já um fundo com os nossos legumes. Então, azeite, panela já quente, cebola. Aí a cebola pode estar cortada em rodelinhas, não precisa ser em brunoise, o importante é que elas só deem o sabor. Vamos deixar caramelizar. Então, quando a cebola começar já trocar aqui um pouquinho de cor, vou começar a adicionar outros aromáticos, né, como a cenoura e o alho poró. A cebola começou a dourar, agora alho poró. O importante é você cortar as cenouras, ó, tá vendo? Eu cortei assim bem fininhas, rodelinhas. É importante que você corte todas elas mais ou menos na mesma espessura. Por quê? Porque eu vou ter o mesmo tempo de cozimento para todas, tá? Então, as cenouras com casca e tudo. Gente, pra quem não tá acostumado a acompanhar aqui o canal, ó, esse queimadinho que tá aqui, esse é o fundo de panela, tá? Aí se concentra bastante sabor dos alimentos que caramelizaram na panela. As cebolas, cenoura e também o alho poró já caramelizaram bastante. Então agora eu vou colocar as carnes. Então eu vou aqui agora afastar um pouco, né, esses aromáticos, né? E vou colocar aqui então a carne. Tentar pegar ela mais na temperatura ambiente possível. Para quê? Para que ela solte pouca água. Porque se ela soltar muita água, ela vai acabar tirando esse fundo de panela daqui, a coisa que eu não quero. Eu quero o fundo de panela. Então, e deixar agora caramelizar bem essa carne no fundo da panela. Pessoal, isso aqui tá carregado de sabor e depois a gente vai deglaçar. Deglaçar o quê? Agora eu vou pegar algum líquido, vou colocar aqui, no caso, vou fazer uma mistura de vinho branco com água e vou esfregar, retirar essa gordura aqui e dar toda a saborização ao meu molho. Nosso molho está tomando forma, então agora eu vou botar aqui, ó, a proporção de 1 para 1. São 100 ml de água com 100 ml de vinho branco. Então agora vamos colocar aqui e esfregar bem esse fundo para sair todo esse sabor que está aqui concentrado na panela. A gente vai aqui esfregar bem com a colher de pau para tirar bastante esse sabor que está aqui agarrado nesse fundo. Gente, olha aqui que cor linda que está esse molho. Realmente está aqui uma coisa deliciosa, cheia de sabor. E reparem que eu ainda não temperei, tá? Até porque nós vamos reduzir. E quando você reduz algum molho, algum caldo, você não pode temperar muito forte, porque como vai concentrar o sabor, também concentra o sal. Agora, para a gente fazer a consistência do molho, um pouco de farinha de trigo. A gente vai botar aqui a farinha de trigo e vai logo mexer para não empelotar. Então, botou, mexeu. Então agora vamos deixar reduzir até a textura que você quer. Como eu quero dar um brilho nesse molho, eu vou colocar um pouco de manteiga. Um
O molho está reduzindo, então agora eu vou começar a temperar com sal. Então, vou colocar uma boa pitada de sal. E vamos provar. Gente, como eu botei farinha nesse molho, é importante que ele ferva um pouco, tá? Pelo menos aí entre 30 segundos e 1 minuto. Aqui agora vou fazer o quê? Vou só coar, né? Pra tirar aqui as partes sólidas. Bom, então agora para servir aqui uma carne. Esse molho lindo, maravilhoso por cima dessa carne. Olha aqui, que cor excepcional desse molho. Então aqui foi a receita de hoje. Molho roti, esse molho clássico, muito versátil. Você pode fazer aí usando vários tipos de vinho, né? E com vários tipos de carne. É um molho muito tradicional. Você consegue fazer com vários preparos. Não gostei do final. Vamos lá. Rolei demais, né? E essa foi a receita de hoje, esse clássico. De novo, essa foi a receita. Essa foi a receita de hoje, o molho clássico roti, que é um molho rápido de carne, você pode usar com diversos preparos. Hoje aqui, usei com um vinho Cabernet Franc, que eu já tinha aqui, mas você pode usar Malbec, Cabernet Sauvignon, ou até mesmo molho vinho branco. Também pode saber muito de ser... Ou até mesmo, você pode fazer com vinho branco. Vai ficar muito bom também. Vai ficar muito mais claro, mas muito bom também, tá? E não se esqueça, gente, deixa aqui seu comentário, deixe seu like. Eu gosto bastante de responder os comentários de vocês. Curtam a gente, compartilhem com seus amigos e, claro, acompanhe a gente e até a próxima.